Primeiramente, sente-se de forma confortável, prestando atenção ao momento que está passando agora. Localize-se no tempo e no espaço. Isso você pode fazer percebendo os sons, percebendo a temperatura do ar, sentindo a sua respiração. Você precisa se assegurar que você está aqui, agora. Você não está no passado, nem no futuro. As coisas do passado podem ficar onde estão. Elas não vão precisar de você neste momento, nem as coisas do futuro. Dessa maneira, você vai se situando no centro de um espaço de 360 graus, sensorialmente falando. Você pode ouvir o som do trânsito, o que quer que seja. Simplesmente seja um observador daquilo que está acontecendo à sua volta. Coloque sua atenção no meio do cérebro, onde os pensamentos estão nascendo, onde sua percepção está acontecendo. Como se aquele ponto fosse um trono e você estivesse sentado comandando essa observação. Aquilo que está acontecendo à sua volta. Pouco a pouco, os fios soltos dos seus pensamentos vão se centralizando e você vai se tornando mais inteiro. Da mesma maneira como você pode observar o mundo à sua volta e o que está acontecendo neste momento, você também se encontra no centro de diversas situações de sua vida e também o alvo de diversos relacionamentos. Você percebe todos eles como se fossem planetas do seu sistema solar. Você sendo como um sol no meio. Você percebe seus relacionamentos próximos. Marido, esposa, filhos, pais, colegas, amigos. Você visualiza a situação do seu trabalho. Visualiza o lugar onde você vive. Como se fossem planetas e você no meio, simplesmente irradiando. Quanto mais inteiro você sente, quanto mais desapegado você se sente em relação a todas essas pessoas e coisas que fazem parte da sua vida, você começa a sentir que realmente você tem amor por todos eles. Você tem força para qualquer situação que possa surgir. Você é verdadeiro e ninguém e nada pode tirar isso de você.
Você é um ser de paz. Você está no centro da sua vida, observando o movimento do seu sistema. Se aquelas coisas ou pessoas estão sem força ou sem luz, você tem que brilhar para elas. Você sente que no centro da vida não há movimento, como há externamente. Você está internalizado, sentindo sua inteireza, sendo a personificação da paz, do amor, do poder, da verdade, da felicidade. Ainda mantendo essa consciência de observação e plenitude, vá se familiarizando de novo com a sala onde você está. Abra os olhos. Mantenha a consciência. Perceba que você, que é o ser, está olhando pela janela dos seus olhos, ouvindo através das janelas dos ouvidos. E você é inteiro. Boa viagem.